Gente, essa é a proposta da videoaula dessa semana. Essa blusinha muito linda e muito fácil de fazer, com sobras de linhas. Foi uma sugestão de uma seguidora aí do meu canal que pediu. Vocês podem fazer com quantas cores vocês quiserem, que fica muito linda. A única coisa que eu peço, gente, é que vocês se inscrevam aí no meu canal, ativem o sininho na opção todas e deixe seu like aí para ajudar o canal a crescer, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus, até a próxima videoaula. Ah, e não se esqueçam, compartilhem aí bastante os meus vídeos, tá bom, gente? Vocês me dão uma força muito grande assim. Beijo e até a próxima videoaula. Olá, meus amigos, minhas amigas aqui do canal, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo bem. Na videoaula de hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma blusinha com sobras de linhas, tá? Vai ser uma blusinha fácil de fazer, rápida, e vocês podem utilizar nessa blusa as cores que vocês quiserem, tá bom? Desde que as cores se casem, que fique uma harmonia bonita entre as cores, pode usar a cor que vocês quiserem, porque eu vou fazer duas carreiras de cada cor. Na minha eu vou usar a cor branca, vou usar esse amarelinho, laranja e um vermelho aqui bem queimado, quase pro vinho, tá? Nós vamos utilizar agulha de 3 milímetros, vou utilizar a tesoura e vou utilizar alguns marcadores. Gente, no tex da linha que vocês forem fazer, lá tem a sugestão de agulha. Vocês pegam sempre a sugestão da agulha que for a maior. Que nem aqui, ó, a da Charme, a sugestão é de 2,5 a 3. Eu vou usar a minha de 3, tá bom? Então, vamos lá, pedindo a Deus que nos oriente, nos ajude nessa nova videoaula e que faça com que tudo dê certo, né? Gente, eu vou começar aqui pela minha cor mais clara, porque eu vou fazer tipo um degradê. Então, eu vou começar pela minha cor mais clara. A gente vai começar pela parte de cima do decote, tá? Então, aqui, vocês vão ter que fazer, só para dar uma explicação rápida, correntinhas que sejam múltiplas de 4, tá? Então, vocês vão fazendo 4, 8, 12, 16, 20 e mais 3 correntinhas para virar o primeiro ponto. Depois, no decorrer da videoaula, eu explico para vocês como que é. A minha, para um tamanho G, eu vou começar a fazer 48 correntinhas, tá? No caso, serão 48 mais 3, tá? Depois eu vou explicar o porquê. Então, vamos começar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou fazer as minhas 48 aqui, aí eu volto com vocês. Fiz aqui minhas 48 correntinhas. Aqui eu subo 3, que são as mais 3 que eu falei. Volto aqui na quarta correntinha e vou fazer um ponto alto. Para cada correntinha, até completar 24 correntinhas. Tá? Eu vou fazer a minha aqui, contando com as 3 correntinhas, 24 pontos altos. Aí, depois eu volto com vocês. Então, aqui, ó, eu tenho meus 24 pontos altos, tá? Na 25ª correntinha minha, eu vou introduzir a agulha, vou fazer um ponto alto, vou fazer uma correntinha, vou dar a laçadinha na agulha e voltar no mesmo pontinho e vou fazer um outro ponto alto. Então, eu fiz aqui um Vzinho na 25ª correntinha. E agora, aqui, vão restar 24 pontos, igual o lado de cá, tem que ter sempre igual. Aí, então, agora, eu venho aqui, ó, e vou colocar um ponto alto para cada correntinha de base. E aqui, eu tenho que ter também 24 pontos altos, tá? Sem contar esse aqui do Vzinho, tá? Então, eu vou ter 25 de um lado, contando com o do Vzinho, e 25 do outro. Eu vou fazer o meu aqui, já já eu volto com vocês. Tô aqui, ó, fazendo o meu último pontinho na última correntinha. Então, vamos contar aqui. Então, aqui, ó, contando com as 3 correntinhas, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 e 24 pontos. E o 25º é o do Vzinho. Do mesmo jeito, tem do lado de cá. Agora, aqui, ó, terminei. Isso, gente, a gente vai ter que fazer 2 partes separadas, a frente e a parte de trás, tá? A mesma quantidade de pontos que você colocou aqui para começar, você tem que colocar na parte de trás também. Então, é bom anotar para não esquecer, tá bom? Então, aqui, nós vamos fazer o seguinte, ó, eu vou levantar 3 correntinhas, vou virar o meu trabalhinho, laçadinha na agulha, no mesmo pontinho aqui que eu fiz as 3 correntinhas, eu vou colocar um pontinho alto, tá? Vou fazer, deixa eu só ver aqui uma coisinha, gente, que eu fiz uma amostrinha aqui. Aqui, ó, eu fiz o mesmo pontinho alto, o pontinho alto no mesmo lugarzinho aqui, daí eu faço uma correntinha, vou aqui, ó, no próximo pontinho, não vou pular nenhum, e faço mais um ponto alto. Então, aqui, ó, eu vou ficar com 2 no primeiro ponto, separo por uma correntinha e outro aqui no ponto seguinte. Faço uma correntinha, pulo um de espaço, vou para o próximo. Só aqui que eu não faço o espaço, tá, gente? Uma correntinha, vou aqui pro próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha, vou para o próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha, vou para o próximo e faço um ponto alto. E eu vou fazer isso aqui até chegar aqui perto do Vzinho. Aí, eu volto com vocês. Gente, cheguei aqui, ó, tá vendo? Eu vou pular esse, venho nesse daqui, e esse aqui, ó, é o do Vzinho. Então, eu faço um antes, faço uma correntinha e já venho aqui pra dentro do Vzinho, ó. Faço um pontinho alto, uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço outro ponto alto, formando outro V, tá? Aqui, ó, eu pulei esse do Vzinho. Então, eu pulo ele aqui, venho pro próximo, faço um ponto alto, uma correntinha, pulo um, vou pro próximo, faço um ponto alto. Faço uma correntinha, pulo um, vou pro próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, vou pro próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, vou para o próximo, eu vou continuar aqui porque já tá acabando, tá? Uma correntinha, pulo um, venho aqui pro próximo. Uma correntinha, pulo um, venho aqui pro próximo. Uma correntinha, pulo um, venho aqui para o próximo. uma correntinha, pulo um, venho para o próximo ponto alto de base, uma correntinha, pulo um, venho aqui para o próximo. Eu tô desmanchando uma peça branca aqui, gente. Faço uma correntinha, pulo um, venho aqui para o próximo. E aqui, ó, nós fizemos, no último, trabalhamos um pontinho, e no penúltimo e no último aqui nós trabalhamos dois. Então, aqui nós vamos fazer igualzinho, ó. Pulei um, venho aqui, ó, no penúltimo. Aqui tá as correntinhas que eu comecei. Faço um... Faço uma correntinha, laçadinha na agulha, venho aqui, ó, na terceira correntinha, contadas de baixo pra cima, coloco um ponto alto e no mesmo lugar mais um ponto alto. Aqui, gente, como eu vou, vocês podem fazer também inteirinho de uma cor só. Como eu vou mudar de cor aqui, então aqui eu já vou cortar a minha linha. E vou arrematar o meu fio aqui, tá? Ó. Então, ficou assim, ó. O mesmo tanto de quadradinhos que tem que ter aqui, tem que ter do lado de cá, pra não ficar torto. Agora, gente, eu venho aqui com o meu fio. Eu vou fazer assim, ó, pra começar. Vou dar uma laçadinha inicial. Venho aqui, ó. Vou introduzir a agulha aqui no último ponto, tá? E vou aqui, ó, puxar, fecho com baixíssimo e subo três correntinhas para começar a próxima carreira. Deixa eu ver a próxima carreira aqui. Viro o meu trabalhinho. Laçadinha na agulha, e agora aqui eu vou colocar, deixa eu só ver aqui se eu coloquei dois. Sim. Então, eu venho no mesmo lugar que eu comecei aqui, gente, é que eu fiz uma amostrinha, eu tô olhando pra, porque eu já esqueci. Venho aqui no mesmo lugarzinho, ó, faço dois pontinhos altos. E agora aqui, no próximo, eu coloco um ponto alto... Tá? Ó. No próximo aqui, eu coloco um pontinho alto. No vãozinho de uma correntinha, eu coloco um pontinho alto. Então, aqui, gente, ó, explicando novamente. Primeiro pontinho aqui, eu coloquei dois. Nesse segundo, eu coloquei um. No terceiro, um. No espacinho de correntinhas aqui, um. E em cima do ponto alto. Um ponto alto. No vãozinho, um ponto alto. Em cima do ponto alto, um ponto alto. E eu vou fazer isso até chegar lá no vizinho. Aí, depois eu volto com vocês. Cheguei aqui no vizinho, ó. Fiz um pontinho alto em cima do pontinho alto do V. Laçadinha na agulha, venho dentro do V, faço... um ponto alto. Uma correntinha, volto no mesmo lugar, faço outro ponto alto. Gente, essa linha charme tá... Parece que tá abrindo. Venho aqui em cima do pontinho alto, ó. Do Vzinho, faço um ponto alto. E continuo fazendo aqui o que eu fiz do outro lado. Um pontinho alto, em cima do ponto alto, um pontinho alto no espacinho de uma correntinha. E vou fazer até o final assim. Olha como tá desfiando ali. Abrindo, né, os fios. Eu vou fazer a minha aqui, ó. Já já eu volto com vocês. Olha como tá ficando. Gente, para vocês terem uma noção de tamanho aproximado, mais ou menos, de quantas correntinhas vocês têm que fazer aqui, ó. Eu peguei uma blusinha minha, ó. Essa é tamanho GG, tá vendo? Mas como eu quero fazer, porque o crochê, ele sempre cede um pouco, né? Então, olha, eu peguei o meio aqui, ó, e medi mais ou menos aqui, ó, tá vendo? Faltando um pouquinho aqui, uns 2 dedinhos de cada lado. Tá vendo, ó? Mais ou menos uns 2 dedinhos de cada lado. Foi essa a medida que eu tirei para começar a minha blusa. Agora, aqui, ó, os aumentos, a gente vai fazer... Isso aqui é só para vocês terem um norte. A gente vai fazer isso, essa parte da frente, até chegar aproximadamente aqui, ó, tá? Então, nós vamos fazer isso aqui, aí depois nós vamos emendar as 2 partes e daí nós vamos descer a blusinha, tá certo? Então, é para vocês terem mais ou menos uma noção do que eu estou fazendo. Porque vocês olham assim e falam, nossa, o que que ela tá fazendo? Então, é isso aqui, ó. Aqui, depois, nós vamos fazer uma alcinha bem bacana, tá? Então, é isso aqui, ó. Eu fiz um pouquinho menor, ó, vocês podem ver aqui. Mas logo aqui, ela já vai chegar mais ou menos no tamanho, que a gente vai aumentando. Então, é isso aí, porque depois aqui, ó, vai ser puxado pela alcinha. É para vocês terem uma orientação do que eu tô fazendo, tá bom? Tô chegando aqui no final, ó. Pontinho alto em cima do pontinho alto. Aqui eu tenho uma correntinha. Eu faço um pontinho alto em cima deste pontinho alto que nós fizemos os 2 juntos. Eu faço um pontinho alto e aqui em cima da onde eu comecei, das 3 correntinhas, eu venho na 3ª correntinha de baixo para cima, faço um ponto alto e mais um ponto alto no mesmo lugar. Então, ó, tá ficando assim. Então, gente, vocês nunca podem esquecer que o mesmo número de pontos que tem aqui até aqui o vizinho tem que ter do lado de cá, tá? Pra blusinha não ficar torta. Gente, outra coisa, a partir desta carreirinha que eu mudei de cor aqui, a gente vai fazer ela sempre igual, vai ser uma repetição até vocês chegarem perto do, embaixo do braço, tá? Então, o que vocês fizeram nessa daqui e nessa próxima é o que vocês vão fazer até atingir o tamanho. Então, aqui eu subi 3 correntinhas, viro meu trabalhinho, no mesmo pontinho eu faço um ponto alto, faço uma correntinha de espaçamento, pulo um pontinho, venho no próximo, faço um ponto alto, faço uma correntinha, pulo um, venho no próximo, faço outro ponto alto. A única diferença dessa carreira aqui é que nesse ponto aqui, ó, a gente faz 2 pontos, uma correntinha e no próximo a gente já faz um ponto alto. Então, é essa a diferença dos demais. Aqui a gente já faz 2 na primeira, pulo o primeiro e já vai pra próxima, tá bom? Faço uma correntinha, venho aqui, faço um ponto alto, uma correntinha, pulo um, venho no próximo e faço um ponto alto. Eu vou fazer isso até chegar lá no Vzinho e volto com vocês. Cheguei aqui no Vzinho, ó, aqui é o meu V, faço uma correntinha, eu pulo esse pontinho alto do Vzinho e já venho dentro do Vzinho. Faço uma correntinha, um pontinho, faço um ponto alto, uma correntinha, volto no Vzinho, faço outro ponto alto, uma correntinha, pulo o ponto alto do Vzinho, venho pro próximo e faço um pontinho alto. Uma correntinha, pulo um, venho no próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, venho no próximo, faço um pontinho alto, isso eu vou fazer por toda a minha carreira. Tô chegando aqui no finalzinho, faço uma correntinha, pulo esse pontinho, venho nas minhas correntinhas e faço 2 pontos altos em cima da mesma correntinha, tá? Aqui eu encerrei a cor amarelo clarinho, corto meu fio, ó. puxar aqui primeiro, para não cortar muito fio. Corto meu fio e já puxo meu nozinho, tá? Então, sempre vocês vão conferindo pra ver... Aqui tem um nozinho. Depois eu preciso dar uma coladinha nele pra esconder. Ó, vocês vão sempre conferindo os dois lados. Agora, eu vou começar com a cor laranja. Ó, dei a laçadinha inicial aqui na agulha. Vou introduzir aqui, ó, em cima do último pontinho que eu fiz. Vou puxar e vou fechar com baixíssimo, tá? Depois a gente vai dando os nozinhos aqui nessas linhas aqui. E depois a gente faz o acabamento e encobre tudo. Subo 3 correntinhas. Viro o meu trabalhinho. Em cima do primeiro pontinho aqui onde nós emendamos, a gente faz um ponto alto. Em cima do próximo aqui, ó, outro ponto alto. No espacinho de correntinhas, um ponto alto. E assim eu vou fazendo. Essa carreira inteirinha de ponto alto, repetindo o que nós fizemos aqui, fazendo os aumentos no início. E em cada espaço de correntinhas, a gente faz um ponto alto, e em cima do ponto alto, um pontinho alto. E eu vou fazer isso aí até chegar lá no V. Aí, depois eu volto com vocês, tá bom? Tá ficando bonito essas cores, né? Ó, tô chegando aqui em cima do Vzinho, eu faço um pontinho alto em cima do ponto alto do V, um pontinho alto no espacinho de uma correntinha dentro do V, faço uma correntinha, volto no mesmo lugar, faço um pontinho alto. Venho no próximo, um ponto alto, no espaço, um ponto alto, no ponto alto, um ponto alto, e eu vou fazer assim até lá o final, aí eu volto com vocês. Estou chegando aqui no final, faço aqui um ponto alto no espacinho de correntinhas, um ponto alto em cima do ponto alto que nós fizemos junto, e aqui em cima das correntinhas, na terceira correntinha de baixo para cima, faço um ponto alto e faço outro ponto alto no mesmo lugar. Tá? Subo 3 correntinhas. Ó, aqui, tá vendo? Nós vamos repetir essa aqui agora. Nós repetimos essa, agora nós vamos repetir essa. Viro o meu trabalhinho, laçadinha na agulha, venho no mesmo lugarzinho, faço um ponto alto. Faço uma correntinha, pulo um de base, venho no próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um de base, venho no próximo... Faço um ponto alto, uma correntinha, pulo um de base, venho pro próximo e faço um ponto alto. E assim eu vou percorrer até chegar ali no Vzinho, eu já volto com vocês. Cheguei aqui no Vzinho, ó, esse é o ponto alto do Vzinho, eu fiz a correntinha, pulo ele, venho no meio do V... Faço um ponto alto, uma correntinha, volto no mesmo lugar, faço um ponto alto, uma correntinha, pulo o pontinho alto do V, venho pro próximo, faço um ponto alto, uma correntinha, pulo um, e assim eu vou caminhar até o final. Eu vou fazer essa carreirinha até lá no final, termino com vocês, vou acrescentar a próxima, que vai ser essa daqui, aí depois é só repetição. Já volto com vocês. Chegando aqui no finalzinho, trabalho o pontinho que a gente fez junto, ó, o primeiro. Faço uma correntinha e trabalho 2 pontos altos em cima da terceira correntinha que nós subimos para começar. Aqui eu posso encerrar minha carreira, que eu vou mudar de cor. Corto meu fio e puxo. Olha que lindo que tá ficando, gente. Vamos começar a próxima cor? Gente, ó, eu fiz um errinho aqui, por isso que é bom contar sempre o que tem de um lado e do outro. Aqui, ó, eu tinha feito a correntinha, tinha feito um aqui e dois aqui. Não, eu fiz a correntinha, eu pulo esse daqui, ó, que nós fizemos juntas e venho pro próximo. Aqui sim eu faço dois pontos altos, tá? Então, ó, eu fiz um errinho, por isso que eu conto. Toda vez que eu termino a carreira, eu conto. Aqui, ó, eu tinha trabalhado esse aqui. Então, esse aqui não é pra trabalhar, tem que pular ele, tá? E trabalhar os dois no último pontinho aqui, que são as correntinhas, tá bom? Gente, por isso que eu falo pra vocês que a gente tem que contar, porque mesmo a gente tendo experiência, às vezes passa batido um errinho. Dei a minha laçadinha inicial aqui, gente, se vocês quiserem também fazer o nozinho também pode, tá? Que for mais fácil para vocês. Subo 3 correntinhas, viro o meu trabalhinho, venho aqui no primeiro pontinho que eu fiz aqui, ó, que eu comecei, faço mais um ponto alto. E agora, ó, um pontinho alto para cada ponto da carreira de base, tá? Deixa eu desmanchar isso aqui, que ficou feio. A gente tem que olhar aqui a câmera e olhar o trabalho. A gente se perde um pouco, ó. Venho no próximo, faço um ponto alto. No espacinho de uma correntinha, um ponto alto. Em cima do ponto alto, um ponto alto. Eu vou fazer só mais essa carreira para vocês verem que bonito que tá ficando a mudança de cores. Olha. O certo aqui seria colocar um amarelo aqui, entre esse e o laranja. Mas a quantidade de amarelo que eu tenho aqui, ó. Não sei se daria para tudo, para fazer a blusa inteira, então eu resolvi não arriscar. Mas ficaria bem bonito um amarelo aqui no meio, um pouco mais forte do que esse aqui, ó. Mas aí vocês façam a cor que vocês quiserem, tá, gente? Façam 2 carreiras de cada cor, porque as 2 carreiras são sempre repetição, né? Então, fica legal fazer 2 carreiras de cada cor. Eu vou fazer a minha aqui, ó, até chegar lá no meio e volto com vocês já já. Cheguei aqui, ó, vou trabalhar o pontinho em cima do pontinho alto do Vzinho. Trabalho um pontinho alto dentro do V. Uma correntinha, laçadinha na agulha, volto dentro do V novamente, faço um ponto alto. Em cima do pontinho alto do V, um ponto alto. Na correntinha, um ponto alto. Em cima do ponto alto, outro ponto alto. E assim eu vou caminhar até o finalzinho lá, depois eu volto com vocês. Tô chegando aqui no finalzinho, ó, fiz um pontinho alto. Aqui são os 2 pontinhos altos que eu fiz junto. Faço um pontinho alto em cima do primeiro e em cima do segundo, que são as correntinhas, eu faço 2 pontos altos. Tá? Subo 3 correntinhas, viro o meu trabalhinho, laçadinha na agulha, venho no mesmo lugar, faço um pontinho alto, uma correntinha, pulo esse que eu fiz junto, venho no próximo, faço um ponto alto, uma correntinha, pulo um, venho no próximo, faço um ponto alto. uma correntinha, pulo um ponto alto, venho no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um de base, venho no próximo, faço um ponto alto. E assim eu vou percorrer até o Vzinho. Eu vou fazer só essa carreirinha porque eu queria mostrar a mistura de cores, como que tá ficando bonita. Eu vou fazer essa carreirinha aqui até o Vzinho, já venho com vocês. Cheguei aqui, ó, no Vzinho, faço uma correntinha, pulo o pontinho alto do Vzinho aqui, ó. Desculpa, gente. Tô nesse daqui, ó. Pulo o pontinho alto do Vzinho, venho no próximo, faço um ponto alto, uma correntinha, volto no mesmo lugar aqui, ó. Faço um pontinho alto, uma correntinha, pulo o ponto alto do Vzinho, venho no próximo, faço um ponto alto, uma correntinha, pulo um, venho no próximo, faço um pontinho alto, uma correntinha, pulo um, venho no próximo, faço um pontinho alto. Eu vou seguir a minha carreira aqui, vou conferir os buraquinhos que eu tenho aqui, depois eu volto com vocês. Aqui, ó, tô no último pontinho, pulo esse que eu fiz junto, né? Venho pras correntinhas e aqui eu faço dois pontos altos. Opa, eu fiz em cima do ponto alto, é em cima da correntinha que tem que fazer. Aqui, ó, uma, duas, três. Faço um, volto aqui, ó, e faço mais um. Aqui eu posso encerrar minha cor. E agora eu começo com o branco novamente. Eu vou fazer o meu aqui, gente, vocês podem ver que ele não fica muito com bico aqui, ó, tá vendo? Ele fica assim, meio que retinho. Então, agora eu vou começar novamente a branca, depois a amarela, a laranja e a vermelha. Aí, eu vou ver quantas carreirinhas eu vou fazer pra mim, né, pro meu tamanho, e aí eu volto com vocês, tá bom? Mas, olha, tá ficando muito bonito, gente, ó. Ficou muito bonito esse degradê de cores, né? Ficaria bonito eu ter colocado amarelo aqui, mas infelizmente eu fiquei com medo de não dar e não ter mais aonde eu compro. Tá bom? Então, vou fazer... Eu vou terminar o meu aqui, vou fazer a outra parte, porque nós temos que fazer duas partes dessa aqui iguaizinhas, tá? Com o mesmo número de pontos aqui, no mesmo número de carreiras aqui... Mesmo número de vãozinhos em cada um aqui, desse lado e no outro também, tá bom? Eu vou fazer os dois e depois eu volto com vocês para fazer a união deles e começar a descer a parte de baixo. Bom, gente, eu acho que o tamanho aqui, ó, já tá bom, tá vendo? Porque se eu fizer o outro aqui, eu acho que aqui vai ficar muito baixo. Então, eu acho que já... Ó, tá vendo? Tá bem no... E eu já fiz, olha, duas partes iguaizinhas. Olha. Agora, a gente vai unir as partes e a gente vai começar a fazer a outra, a parte de baixo, tá bom? Vamos lá, então? Agora, gente, nós vamos fazer a união das duas partes. Para isso, a gente tem que deixar, ó, avesso com avesso, tá? Eu considero o direito a carreira de pontos altos, que a gente faz um ao lado do outro, que foi aqui que nós começamos. Então, aqui, ó, tá o meu avesso e o meu avesso, os dois juntos. Nós vamos começar por aqui, ó, onde nós fizemos a emenda do último ponto, tá? Então, vamos lá, vamos começar. Vamos lá. Aqui, ó, vou introduzir minha agulha neste primeiro ponto. sigo com um baixíssimo, subo 3 correntinhas, e aqui eu vou fazer aquela carreirinha de pontos altos só. Então, nessa carreira, a gente vai fazer um ponto alto para cada ponto, e no espaço de uma correntinha, nós vamos fazer um ponto alto. Tá? Eu vou trabalhar até chegar lá no outro canto, aí depois eu volto com vocês. Gente, cheguei aqui no meu Vzinho, olha, eu vou fazer um pontinho alto em cima do ponto alto do V, vou fazer um ponto alto no espacinho de uma correntinha e um pontinho alto em cima do outro pontinho alto do V. Não vou fazer mais aquele aumento que a gente fazia aqui, tá? Então, aqui, ó, é um ponto alto em cima do ponto alto do V, um ponto alto no meio, no espaço da correntinha, e um pontinho alto aqui, ó, em cima do outro pontinho alto aqui do Vzinho. E aqui, ó, eu continuo tudo igual. E eu vou chegar até lá no outro lado para unir com o outro com vocês, já volto. Gente, tô chegando aqui no finalzinho, ó. Aqui tem os 2 pontinhos altos que nós fizemos juntos. Faço um ponto alto em cima do primeiro. E na terceira correntinha contada de baixo para cima, faço o meu outro ponto alto. Venho para essa parte aqui, ó, tá? Esse é o meu avesso, então, vou trabalhar ela assim. Dou aqui a laçadinha na agulha. Venho aqui, ó, no primeiro pontinho que eu fiz dos 2 juntos, introduzo minha agulha, faço um ponto alto. Laçadinha na agulha, venho no próximo, faço um ponto alto. Venho no espacinho, um ponto alto. E assim, ó, eu vou percorrer a volta todinha até chegar do outro lado lá, ó, que já fiz a minha emenda. Bem facinho, né, gente? Essa é uma blusinha bem rápida de fazer e coloca aí bastante cor que vocês tiverem, faça bem colorida, que vai ficar muito bonita. Como eu falei, sempre combinando as cores, né, gente? Tendo uma harmonia entre as cores. Eu vou fazer a minha toda aqui, chegando aqui no meio, a gente faz a mesma coisa. Um pontinho alto no ponto alto do Vzinho, um pontinho alto aqui no meio, outro pontinho alto em cima do outro ponto alto do V, tá bom? Acho que não precisa mostrar isso novamente. A hora que eu chegar lá na ponta, eu volto. Gente, eu resolvi voltar antes, tá? Só pra ficar nenhuma dúvida aí, né? Ó, aqui tá o meu Vzinho, um pontinho alto em cima do ponto alto do V, um pontinho alto aqui no meio, no espacinho de uma correntinha, e um pontinho alto em cima do outro ponto alto do Vzinho. E agora, eu continuo até chegar lá do outro lado, pra gente emendar um lado com o outro. Tô chegando aqui, ó, no finalzinho. Que eu, os 2 pontinhos altos que eu puxei junto, eu fiz no primeiro, vim aqui, ó. E agora aqui, gente, eu pego, conto aqui, olha, primeira, segunda, terceira correntinha que eu comecei a fazer o ponto alto, introduzo minha agulha e fecho com um baixíssimo, tá? Ó, com os 2 lados iguais. Agora aqui é continuar tudo igual, faço 3 correntinhas e uma de separação, pulo um pontinho alto e venho no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, venho no próximo, faço um ponto alto. Pulo um, venho no próximo, um pontinho alto. E assim eu vou seguindo por toda a carreira, ó. Aqui, tá? Sigo tudo reto. Eu vou fazer essa carreira aqui com vocês, porque depois daqui pra baixo é tudo repetição. E daí eu vou fazer o acabamento do decote e vou ensinar vocês a fazer a alcinha, tá bom? Gente, olha, tô chegando aqui com o pontinho aqui na junção. Então, eu ia pular este ponto aqui, tá? Eu faço neste daqui, normal. Laçadinha na agulha, eu pulo esse daqui, venho próximo e faço um pontinho, ó, tá vendo? Aqui a gente caminha normalmente. Pulo um, venho no próximo, faço um pontinho alto. Uma correntinha, pulo um, venho no próximo, faço um pontinho alto. Uma correntinha, pulo um, venho no próximo e faço um pontinho alto. E assim eu vou caminhar até o finalzinho lá. Aí depois eu volto com vocês, tá? Só voltei pra mostrar como que fica embaixo do braço. Gente, tô chegando aqui no finalzinho, ó. Fiz aqui o meu último ponto alto, faço uma correntinha, venho aqui, conto uma, duas, na terceira correntinha. Pontadas de baixo para cima, introduzo minha agulha, fecho com baixíssimo e aqui eu já posso cortar minha linha que eu vou mudar de cor. Gente, da agora para baixo é tudo igual, tá? Dependendo das cores que vocês estão usando aí, ó, ela vai ficando, ela vai dando uma leve arredondada aqui já, ó, tá vendo? Já vai perdendo aquele bico. Ela vai ficar assim, do lado um pouquinho mais curtinha do que não vai ficar com bico, mas ela vai ficar a parte do lado um pouquinho mais curtinha. Então, agora aqui, gente, eu vou ensinar vocês, porque daqui pra baixo é tudo igual. E depois eu volto com vocês pra mostrar a peça pronta. E aqui, ó, a gente vai fazer o acabamento em volta do decote e nós vamos fazer a alcinha, tá? Então, eu venho aqui, ó, aqui também, se vocês quiserem dar um nozinho pra começar, pode. Venho aqui, ó, introduzo a minha agulha aqui, ó, tá vendo? Tem o buraquinho do ponto aqui, ó, eu introduzo a agulha, puxo, tá? Aqui, olha, agora, em cada pontinho aqui, a gente vai fazer um pontinho baixo, ó, e eu já vou escondendo as linhas que estão aqui embaixo. Ó, o pontinho alto aqui, a gente faz dois pontinhos baixos, tá vendo, ó? Aqui, gente, se vocês acharem que ficou muito largo, o decote do braço ficou muito aberto, aqui é hora de vocês diminuírem, tá? Ó. Daí vocês, se vocês acharem que ficou muito apertadinho, é hora de vocês também aumentar aqui, colocar mais pontinho baixo dentro de cada ponto alto aqui. Pra mim tá bom também, eu vou fazer a alcinha dele também, então tem como regular na alça também. Isso aqui, acho que eu coloquei um, coloco mais um. Então, aqui, ó, pra cada pontinho alto, a gente coloca dois pontinhos baixos, tá? Eu circulei com o branco, tá, gente? Porque a alcinha também eu vou fazer em branca, que foi com a cor que eu comecei. E também branco eu tenho bastante, então eu aproveitei aqui pra fazer com o branco. Olha, a gente cheguei aqui na pontinha, ó, tá? Aqui eu já introduzo a agulha aqui, faço um ponto baixo e aqui em cima, ó, tá vendo que aqui tem os pontinhos? Aqui você vai introduzindo a agulha aqui nessas correntinhas, ó, e vai fazendo um pontinho baixo, ó. Não é difícil, ó. É só dar uma forçadinha, ó. Tá vendo? E aqui também, se você quiser deixar ele mais quadradinho, a gente pode fazer assim, ó. Fiz, eu faço uma correntinha e volto aqui, ó, e faço mais um pontinho alto também, ó. Tá vendo? Aí ele fica mais quadradinho, um pontinho baixo, desculpa. E agora, eu sigo aqui, já segurando a linha embaixo para arrematando, fazendo um pontinho baixo para cada ponto alto aqui da carreira. Tá bom? Do outro lado, você pode fazer a mesma coisa, mas eu volto com vocês. Cheguei aqui no finalzinho, faço um pontinho baixo, uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço outro pontinho baixo. E agora aqui, ó, eu sigo dois pontos baixos para cada ponto alto aqui. E agora aqui, gente, a gente já vai colocando essas linhas por trás aqui, ó, e já vamos arrematando, tá? Ó. Vai segurando elas lá atrás. Tem uma... Puxar aqui. E vamos segurando as linhas aqui, ó. E aqui a gente já vai arrematando tudo. Algumas linhas minhas que estão pra frente, é só pôr lá atrás, ó. E aqui vamos segurando tudo, gente. Vamos escondendo tudo, todos esses fios aí, tá? Eu vou fazer a minha aqui, até chegar do outro lado lá, depois eu volto com vocês. Cheguei aqui no cantinho, gente, ó. Fiz o pontinho baixo, faço mais um aqui, ó. Uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço outro pontinho baixo. E aqui, ó, também... Eu vou fazendo um pontinho alto para cada, um pontinho baixo para cada pontinho, ó, tá? Já já eu volto com vocês. E aqui, gente, ó. Os fiozinhos que ficaram aqui aparecendo, ó, vocês vêm e corta bem rente, ó. Sempre ficam uns fiozinhos aí pra fora, é só cortar. Bom, gente, cheguei aqui, fechei com baixíssimo. Faço uma correntinha, E aqui, ó, eu vou fazer outra carreira de ponto baixo, um ponto baixo para cada pontinho que eu já fiz, ó. E aqui, gente, vocês podem fazer quantas carreiras de ponto baixo vocês quiserem. Quiser fazer umas 3, 4, pode fazer, fica bonito também, fica um pouquinho mais grossinha a lateral. Tudo vai depender de você provar, achar que ficou muito aberto, vai fazendo os pontinhos baixos aqui para fechar. Se vocês quiserem fazer também uma carreirinha de ponto baixo e depois fazer uma carreirinha de picô também, fica bonitinho. Eu já não gosto muito desses picô em volta de blusa, assim, eu uso em alguma coisa, assim, mas esses acabamentos aqui eu já não gosto muito. Então, ó, tá vendo? Eu vou fazer duas... Eu acho que talvez eu faça duas, eu vou provar em mim, vou ver como que tá... como que ficou todo o tamanho, aí depois eu decido quantas eu vou fazer. Então, eu vou fazer a minha aqui, deixa eu ver, aqui tem um... Aí, depois eu volto com vocês para falar quantas carreirinhas de pontinhos baixos eu fiz, tá? Aqui é igual, gente, ó. Chego aqui na pontinha, ó, tem um pontinho aqui. Eu faço um pontinho baixo, uma correntinha e volto aqui no mesmo lugar e faço outro pontinho baixo, tá? Aí, ele vai ficando quadradinho, tá vendo? Aí, depois é mais fácil pra gente fazer a alcinha. A alcinha aqui, ou vocês podem fazer ela inteiriça, ou pode fazer de amarrar. Aí, vocês vão amarrar amarra assim, na altura que gostar, né? Eu acho que a minha eu vou fazer de amarrar, porque eu acho... Não sei ainda. Até eu peguei esse aqui pra eu ver, ó, que eu fiz alcinha. Eu vou medir quanto que eu fiz de alcinha aqui, porque essa alcinha em mim ficou boa, ó. Ficou bem justinha, ela não ficou muito larga, tá vendo? Então, eu vou ver aqui, vou medir quantas carreirinhas eu fiz ali. Eu vou medir em centímetros e acho que eu vou fazer igual, não sei ainda, vamos ver. Então, eu vou terminar aqui de contornar. Olha que lindo que fica, gente. E aí, depois eu volto com vocês. Bom, gente, olha, eu fiz duas carreirinhas aqui de pontinhos baixos pra contornar, tá? Agora eu vou fazer com vocês a alcinha do jeito que eu vou fazer. Então, aqui, ó, bem no cantinho, ó, a gente vai introduzir a agulha. Eu vou puxar aqui, vou dar... Aqui, gente, eu vou dar um nozinho, tá? Por ser alcinha, eu confio mais no nozinho, ó. Faço 1 e 2. E aqui, gente, como essa largura tá boa aqui pra mim, tá até um pouquinho muito cavada, então eu vou fazer aqui, ó, 20 correntinhas. Eu introduzo a agulha aqui, subo, faço 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Pra mim, esse tamanho tá bom. Aí, eu venho aqui, ó, bem na pontinha aqui, ó, tá vendo? Ó, eu introduzo minha agulha, fecho com baixíssimo, venho aqui, ó, no próximo pontinho, ó, introduzo minha agulha, faço um ponto baixo, pego aqui minhas correntinhas, ó, e vou voltar trabalhando nelas, ó. Na primeira correntinha, eu introduzo minha agulha, faço um ponto baixo, venho na próxima, faço um ponto baixo. Tá vendo a emenda, ó? Quase nem aparece aqui. E assim eu vou fazer até chegar lá do outro lado. Eu vou fazer, a hora que eu chegar lá do outro lado, eu volto. Gente, tô chegando aqui no finalzinho, ó, venho na última correntinha, faço um ponto baixo, venho aqui, ó, introduzo minha agulha, fecho com baixíssimo. Se eu quiser fazer mais grosso, eu venho nesse, faço um baixíssimo, aí eu tenho que virar aqui, ó. Não, aqui não dá não, gente, eu pensei que dava pra subir aqui, mas não dá. Então, aqui é assim mesmo, ó. Aqui a gente fecha com baixíssimo, corto, dou meu nozinho, ó, puxo bem e aqui ficou a nossa alcinha, tá vendo? Olha que bonitinha que ficou. Agora, se você quiser fazer uma alcinha mais grossa, faz a alcinha, depois prega aqui com agulha de tapeceiro, né, gente? Aqui, ó, pega aqui, dá um nozinho aqui pra não desmanchar, ó. Fica bem firme. E aqui, depois, a gente vai passar essas linhas aqui por baixo. E aqui eu já posso cortá-la bem rente. E a nossa alcinha ficou assim, ó, que bonitinha. Bom, gente, eu vou terminar aqui agora. Aí, depois eu volto com vocês com a blusinha pronta, tá bom? Bom, pessoal, olha, desculpa que eu tô meio no improviso aqui, eu vim pro meu rancho pra fazer crochê, mas eu esqueci de trazer meu tripé, tá? Então, eu dei uma improvisada aqui, que tem uma caixa, vocês me perdoem. Gente, olha, aqui eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carreiras abaixo do braço. E agora aqui, gente, eu quero dar uma diminuidinha, assim, pra dar uma cinturadinha na blusa. Então, o que que eu vou fazer aqui, olha? Eu vou introduzir minha agulha aqui, vou puxar, desculpa, gente, o som, porque no rancho vizinho aqui tá tendo uma festa, com música ao vivo, um monte de gente. Então, me desculpem o barulho, tá? Aqui, ó, a gente introduz a agulha, eu vou subir aqui, ó, 3 correntinhas, que vai equivaler ao meu primeiro pontinho. Venho aqui no vãozinho, ó, vou fazer um ponto alto inacabado. Venho aqui no próximo, ó, em cima do ponto alto, aí eu vou puxar os dois juntos. Aqui, ó, de 2 pontos altos, nós fizemos um. Aí, na próxima carreira, ele vai ter a diminuição. Agora, aqui, ó, eu caminho tudo igual. E eu vou fazer isso por umas 3 carreiras, 3 ou 4 carreiras, assim, de 2, tá? Então, serão 6 carreiras que eu vou fazer isso. Eu vou fazer aqui, ó, onde eu começo embaixo do braço. E aqui, ó, embaixo do outro braço, eu também vou fazer uma diminuição. A hora que eu voltar, que eu estiver chegando aqui, eu volto com vocês. Olha, gente, tô bem aqui embaixo do braço. Então, aqui, ó, eu vou fazer um ponto alto sem acabar, laçadinha na agulha, venho no espacinho de uma correntinha, faço outro ponto alto e puxo todo mundo junto. Essa diminuição eu vou fazer nessa carreira, eu vou fazer só na carreira de pontos altos, tá? Na próxima, que é o pontinho vazado, eu não vou fazer. Eu vou só fazer na carreira de pontos altos. Então, a próxima eu faço normal, um pontinho alto, uma correntinha, pulo um pontinho de base, faço um ponto alto. Na próxima que eu volto fazendo com a cor branca, eu venho e vou fazer a mesma diminuição que eu fiz embaixo de um braço e embaixo do outro braço, tá bom, pessoal? Eu gosto de que fique mais justinha no corpo. Então, e se vocês também quiserem já começar a fazer as diminuições aqui, ó, logo na primeira carreira também pode, tá? Se vocês perceberem que tá muito largo, alguma coisa assim, pode começar a fazer. Aí vocês vão diminuindo até aonde vocês acharem que o tamanho tá bom. Tá bom? Então, eu vou continuar a minha aqui. Desculpem aí o barulho e o improviso aqui, né? Mas foi mesmo para mostrar para vocês que eu vou fazer a diminuiçãozinha, tá bom? Gente, aqui tá a camiseta quase pronta, ó. Agora eu vou fazer a última carreirinha aqui, tá? Eu vou fazer só de pontinhos baixos para fechar aqui, vou fazer acho que 2 carreirinhas. Esse lado aqui, ó, foi o lado que eu fiz com 2 carreirinhas de pontos baixos, e aqui, ó, eu fiz com 3, sendo que eu fiz só desse lado aqui, tá? Não contornei aqui, mas eu vou fazer com vocês porque eu gostei desse lado aqui, ó, que a alcinha ficou um pouquinho mais grossa, tá vendo? Mas isso se vocês quiserem fazer, tá? Se não quiserem, não tem problema. Então, vamos lá, que agora a gente vai fazer o acabamento aqui e depois nós vamos fazer a alcinha lá juntas. Gente, deixa eu mostrar pra vocês quantas carreiras eu fiz das cores, tá? Então, eu comecei aqui, ó, embaixo do braço. Então, foram 2, 4, 6, 8, 10, 12... 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 aqui, ó, 24 não, 26 não, 25 com a vermelha aqui, porque eu não fiz mais uma aqui da vermelha desse pontinho aberto aqui, ó, tá? Eu parei aqui porque senão eu achei que ia ficar muito comprida, então eu dei uma paradinha aqui. Aí vocês, o comprimento, vocês façam do jeito que vocês quiserem, né? O que vocês acharem melhor, quiser fazer mais curtinha, tipo um cropped também pode, fica muito bonitinha. Então, aqui, ó, aonde eu terminei, eu vou introduzir minha agulha, vou puxar a minha linha aqui e vou dar um nozinho. Bem firme, já vou segurar essas 2 linhas pra cá, pra já ir fazendo o arremate delas. Vou introduzir a agulha no mesmo lugar, ó, vou fazer um pontinho, uma correntinha, mais uma. Volto aqui, ó, no mesmo lugarzinho e faço um ponto baixo. Vou no próximo aqui, ó, segurando as linhas lá atrás. Faço um pontinho baixo, vou no próximo aqui. Aqui, gente, se vocês quiserem fazer aquele ponto barra, também fica bonito, tá? Eu vou fazer só a carreirinha de pontinhos baixos mesmo, que é pra combinar com o detalhe das mangas, né? E do decote. Vou terminar com o branco, porque foi aonde eu comecei e aonde eu fiz os detalhes. Então, aqui eu vou caminhar em pontos baixos. Um pontinho baixo para cada pontinho alto aqui dessa carreira. eu vou fazer toda a minha volta, aí depois eu volto com vocês. Gente, aqui, ó, ela fica bem retinha no corpo, tá? Mesmo com as diminuições que eu fiz aqui, aí eu fiz 6 carreiras assim, ó, tá? De diminuição. No caso, seriam 12, né? Peraí, gente, eu tô falando besteira aqui. Eu comecei aqui na vermelha, eu fiz 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14... Eu fiz 16 carreiras de diminuição até essa última vermelha aqui, tá bom? Hoje é segunda-feira, tô meia devagar. Já fui pra minha fisioterapia da coluna cedo, porque eu tava com bastante dor. Então, tem todos esses fatores aí envolvidos, né, gente? Já aliviou bastante depois da fisioterapia. Mas, então, vamos lá, vou continuar fazendo aqui. Aí eu vim falar. E como ela fica larguinha aqui, gente, dá um crédito pra mim hoje que a coisa tá brava. Aqui, ela, no corpo, ela fica retinha, tá? E se vocês quiserem dar uma apertadinha nessa fase aqui pra ela ficar meio fofinha, assim, mais fofinha aqui em cima, então é só fazer assim, ó, diminuição igual. Introduzo a agulha, puxo, um pontinho baixo, não fecho, venho na outra, puxo e puxo todo mundo junto, tá? Aí vocês vão fazendo, faz uns 10, quanto vocês quiserem, assim, e fazendo a diminuição. Vamos supor que eu já fiz aqui mais 10 pontinhos baixos. Sem diminuição, venho aqui e faço mais um, tá? Então, isso daí vai a gosto da cliente. A minha aqui eu não vou colocar nenhuma diminuição, porque eu gostei dela larguinha. Então, eu vou continuar fazendo aqui. Tô acabando aqui, ó, minha carreirinha. Fiz meu último pontinho alto, venho aqui, ó. No primeiro que eu fiz, introduzo a agulha, puxo e fecho com baixíssimo. Novamente, uma correntinha. Venho aqui, ó, no próximo pontinho e faço um ponto baixo. E eu vou circular toda a volta. Sempre com pontinhos baixos, tá bom? Depois eu volto aqui com vocês. Tô chegando aqui no final, ó. Venho aqui na correntinha que eu fiz, ó. Fecho. Com um baixíssimo. Vou fazer mais uma carreirinha. Pra poder ficar na mesma espessura que o... que o decote, tá? Aqui vocês fazem quantas vocês quiserem, gente. Se vocês não quiserem fazer esse acabamento com ponto baixo, pode fazer com biquinho, pode fazer com aquele pontinho tombadinho que a gente faz 3 pontinhos altos e pega no... pula 3 e pega no ponto seguinte, faz um pontinho baixo, pode fazer com picô. Pode fazer do jeito que vocês quiserem, tá? Eu tô fazendo assim pra combinar com essa parte do decote aqui, ó. Da manga, tá vendo? Aqui, ó. Aqui só tô com 2 carreirinhas, mas eu vou fazer mais aqui. Então, deixa eu mostrar essa daqui pra vocês que já está pronta, ó. Aqui, na realidade, eu fiz 1, 2, 3, 4 carreirinhas, não foram 3, foram 4 carreirinhas, tá? Que ficou grossinha assim, que eu achei que combinou com esse início aqui. Então, aqui, a gente faz, além das 2 que nós fizemos, a gente faz mais 2, tá? Eu achei que ficou bacana aqui, porque dá pra você usar com sutiã normal, não precisa tá se preocupando em esconder sutiã nem nada. Essa aqui também dá, sabe, gente? Essa aqui também ficou bem bonitinha, bem fininha, gostei também, mas eu preferi assim. Gente, vou dar uma outra dica aqui, ó, tá? Esse decote meu aqui, ele ficou bem aqui perto do... Sabe onde a gente fala, assim, que tem esse ossinho aqui bem do meio do peito aqui, pra baixo da garganta aqui? Então, se vocês quiserem fazer ela mais baixinha, o decote mais abertinho, então, vocês comecem com mais correntinhas. Ao invés de começar como eu comecei aqui, coloquem mais, que é pra essa cava aqui, ó. Vamos supor que vocês comecem, tá vendo? Pra cava não ficar muito aberta pra vocês chegarem até na cava. Então, aqui, vocês comecem com um pouco mais de correntinha. Aí, vocês vão, vamos supor, dar andamento e começar aqui, ó, tá vendo? Então, aí a cava não fica tão largona, tá? Porque se for fazer baixinho aqui e aumentar essas correntinhas aqui, esse vão aqui do braço vai ficar muito grande. Então, eu aconselho vocês a começar com um pouquinho mais de correntinhas. Aí, ela fica um decotinho mais pra baixo, né? Eu gostei assim. Depois, eu vou tentar colocar a blusa e bater uma foto pra vocês verem. E gostei bastante, ela não precisa nem usar nada por baixo, tá? Dá pra usar muito bem assim, ó, porque ela tem esses furinhos aqui, mas ela não mostra nada, gente. Gostei bastante desse ponto aqui que eu fiz nela. E dá pra usar tranquilamente ela sem nada por baixo, porque o crochê já é quente, né, em si. E tem feito aqui, pelo menos na minha cidade, muito calor. Então, para você colocar blusa de crochê e colocar alguma coisa por baixo, nossa, eu acho que fica muito quente. Então, essa blusa aqui você não precisa colocar nada por baixo, só o sutiã mesmo, um top, não sei, cada um usa o que gosta, né? Mas eu tô dizendo que não precisa colocar uma outra blusa por baixo para poder usá-la, não. Ficou bem legal, gostei. Eu vou tentar colocá-la e bater uma foto para colocar na fotinha de capa. Vou tentar, gente. Eu tento fazer aqui porque eu peço pro marido, o marido bate foto, não sabe bater foto. Eu nunca vi coisa igual. Então, eu vou tentar eu mesma lá na frente do meu espelho, tentar fazer uma fotinha depois com ela no corpo para mostrar para vocês, tá bom? Então, eu vou terminar. Ah, eu vou fazer mais uma carreirinha, viu, gente? Eu vou fazer, eu contei ali, como eu fiz 4 lá, eu vou fazer 4 aqui também, tá bom? Eu acho que não precisa mostrar mais, aí depois eu volto pra mostrar pra vocês como que eu fiz as duas outras do braço aqui, tá bom? Gente, agora nós vamos pro bracinho aqui, ó, pro braço, tá? Então, aqui, eu introduzi minha agulha, vou puxar e vou fazer um nozinho bem forte. Aqui eu vou subir uma correntinha. E, gente, aqui eu fiz umas diminuiçõezinhas, tá? Então, eu fiz o primeiro ponto, o segundo, ó, eu fiz assim, ó. Coloquei duas e puxei todo mundo junto. Vim na próxima, fiz um pontinho. Vim na próxima, fiz um pontinho inacabado, venho aqui e puxo todo mundo junto. Aí, eu caminhei normalmente a volta toda, e desse lado aqui também eu fiz duas diminuições, tá bom? Eu fiz isso daí porque eu achei que, pra mim, ficou um pouco aberto demais na cava. Então, eu resolvi dar uma pequena diminuída no braço. E eu fiz essa diminuição aqui embaixo mesmo, sem nenhum problema. Eu vou fazer a minha aqui, a hora que eu estiver chegando mais ou menos aqui, eu volto com vocês. Olha, cheguei aqui na alcinha, vou fazendo pontinho baixo normalmente, tá? Isso, gente, pro lado de fora da manga, tá? Aqui, ó, na parte de cima aqui do decote, eu não mexi. Agora, eu venho aqui na alcinha, ó. Tá vendo? Aqui tem uma correntinha, ó, a gente introduz a agulha ali, ó, e faz um pontinho baixo. Eu achei que ficou mais bonitinho, sabe, gente? Ó, agora depois a gente vem com a próxima, e a próxima a gente vai fazer normalmente. A próxima eu não fiz nenhuma diminuição. Eu fiz pontinho baixo em cima de pontinho baixo. Mas aqui, gente, também cada um faz do jeito que quiser, tá? Pode fazer alcinha de amarrar, como eu falei. Fica bonitinha também, aí você aperta, né, e solta como você gostar mais. Um dia quer deixar mais soltinha, deixa. Um dia quer deixar mais presinha, deixa. Eu fiz assim, que eu tava querendo uma assim, sabe? Só que como eu tenho, assim, muita gordurinha embaixo do braço atrás... Quando eu faço esse tipo de blusa, assim, que fica estilo nadador, as bainhas ficam pulando pra fora, se fica muito baixo. Eu fico meio invocada, então, eu resolvi dar uma puxadinha mais pra cima, pra eu ficar confortável, né? Aqui o intuito aqui é a gente se sentir confortável com a roupa, não ficar toda hora... Ai, tá aparecendo e tá puxando, e puxa pra cima e puxa pra baixo. Então, eu acho que o conforto, a gente, na roupa, no calçado, eu acho que é bastante importante, né? Não adianta você colocar uma roupa bonita e não se sentir confortável com ela. Então, por isso que eu fechei um pouquinho, tá, gente? Tô confessando aqui pra vocês as minhas gordurinhas. Então, eu vou terminar aqui, vou fazer mais uma carreira e depois eu volto com vocês. Gente, tô chegando aqui no final, ó. Vou fazer uma diminuição. Faço mais um ou dois pontinhos. Venho aqui, ó, e faço mais uma diminuição. Termino mais dois pontinhos aqui e venho aqui no primeiro pontinho que eu comecei. Tá vendo, ó? Nem se percebe as diminuições. Agora, aqui nessa volta é tudo igual, gente. Eu não fiz nenhuma diminuição. Faço uma correntinha, venho aqui no mesmo pontinho, um pontinho alto para cada ponto da carreira de base. Tá bom? Eu vou circular toda ela aqui, eu volto a hora que eu tiver acabando, aí a blusa tá terminada. Acabei aqui, vou arrematar meu fio, ó, passo aqui por baixo. Dou mais um nozinho pra ficar bem firme, ó. Aqui, ó, tem um fiozinho também, eu vou... Foi da onde eu comecei... a carreira, ó, dou um nozinho aqui, agora eu acho que já tá bem firme. Venho aqui, ó, corto bem rente. E tá pronta a nossa manguinha. Olha que gracinha que ficou, gente. Eu vou fazer um vídeo mostrando ela todinha pra vocês, tá? Olha que linda. Aqui em cima, ó, tá? Já já eu volto pra mostrar o vídeo pra vocês dela. Ah, ficou uma linha aqui sem arrematar, vou arrematar também e já vem. Gente, tô chegando aqui no final, ó, vou fazer uma diminuição, faço mais um ou dois pontinhos... Venho aqui, ó, e faço mais uma diminuição. Termino mais dois pontinhos aqui e venho aqui no primeiro pontinho que eu comecei. Tá vendo, ó? Nem se percebe as diminuições. Agora, aqui nessa volta, é tudo igual, gente. Eu não fiz nenhuma diminuição. Faço uma correntinha, venho aqui no mesmo pontinho. Um pontinho alto para cada ponto da carreira de base, tá bom? Eu vou circular toda ela aqui, eu volto a hora que eu estiver acabando, aí a blusa tá terminada. Acabei aqui, vou arrematar meu fio, ó, passo aqui por baixo. Dou mais um nozinho para ficar bem firme, ó. Aqui, ó, tem um fiozinho também, eu vou... Foi da onde eu comecei a carreira, ó, dou um nozinho aqui, agora eu acho que já tá bem firme. Venho aqui, ó, corto bem rente. E tá pronta a nossa manguinha, olha que gracinha que ficou, gente. Eu vou fazer um vídeo mostrando ela todinha pra vocês. Tá? Olha que linda. Aqui em cima, ó. Tá? Já já eu volto pra mostrar o vídeo pra vocês dela. Ah, ficou uma linha aqui sem arrematar. Vou arrematar também e já vem. Pessoal, a sugestão da videoaula dessa semana é essa blusinha aqui, ó, com sobras de linhas, né, que você pode fazer em quantas cores você quiser. Eu gostei muito, ficou muito bonitinha no corpo, bem fofinha mesmo. Gente, a única coisa que eu peço para vocês é que se inscrevam aí no meu canal. Deixe um like, ative o sininho na opção todas. Assim, toda vez que eu postar uma videoaula, o YouTube avisa vocês, tá bom? E isso ajuda muito o canal a crescer. E compartilhe também em suas redes sociais, que isso também ajuda bastante o canal a crescer, tá bom, gente? Deixe um comentário aí se gostou e até a próxima videoaula.